Pessoal, estou aqui para avisar vocês, novo sistema de sorteio dos vídeos de maratona e dos vídeos normais. Todo vídeo aqui de maratona que tiver hashtag maratona aqui dessa semana, da próxima, vai ter o um sorteio de um Alp Fogos aí de R$ 10. Como que funciona? Como vocês reclamaram aí, o pessoal não consegue achar muito código aí que está difícil, vai funcionar assim. Em alguma parte do vídeo vai ter um bem grande escrito, uma pergunta. Não vai ser escondido, beleza? Vai aparecer no meio da tela uma pergunta em alguma parte do vídeo. Cada vídeo vai ser uma parte. E cada vídeo uma pergunta diferente. Vou te dar um exemplo assim. Quem descobriu o Brasil? E a primeira pessoa a responder essa pergunta corretamente, escrever o nome da pessoa corretamente, certinho, a resposta, eu vou comentar, pedir o trade link e assim que liberar essa AWP, no caso essas daqui que eu tô aqui, liberam dia 24, já começam as entregas, beleza? Então vão ser mais ou menos 20 AWP para vocês essa semana aí. Então são mais de R$ 200 aí não é nem sorteio, né, cara? Para quem for mais rápido aí. Então aproveitem, corram e utilizem aí o código amigo quem quiser ganhar o brinde. E quem não tiver com a condição de estar utilizando, cara, tenta aí ganhar aí no vídeo, que a chance de ganhar é bem grande, beleza? Bora lá, se o feedback for bom, eu aumento o brinde do vídeo aí de uns 10 para uns R$ 30 aí. Bora lá então. Use o código amigo depositando no csgo.net e ganhe 50% de bônus no depósito. E além disso, você ganha um brinde garantido de R$ 8 até R$ 500 preenchendo o formulário do mês. Você também ganha 1.000 coins para usar na lojinha da minha live, onde é renovada todo mês com R$ 2.000 em skins. Ainda concorra a duas facas todo mês, um para quem fizer o maior número de depósitos e outra para quem fizer o maior valor depositado no mês. Cada um ganha uma faca, além dos brindes já garantido. Todas as entregas de brindes são realizadas ao vivo em lives, então tá esperando o quê? Venha já para o csgo.net e já comece profitando com código amigo, formulário na descrição. Boa sorte a todos! Uma caixa que muita gente gosta, muita gente odeia, mas é uma das minhas caixas preferidas, que eu já tive muito profit nela, tanto na minha conta principal como secundária. E, manos, bora lá, sem muita enrolação, testando as caixas. É basicamente o seguinte: eu começo com o valor e abro muitas caixas da mesma caixa para ver se ela vai dar um profit, se ela tá com uma constância boa de drop pra gente, beleza? Bora lá, mano. Se a gente começar a dropar uma Poker, já dava um mortal pra trás aqui. Beleza, começamos praticamente um profit, perdemos 10 centavos, então vamos considerar aí profit por causa do bônus. E, manos, ela tem muitas skins boas, high tier, tem muitas skins ruins também, cara. Muita Negev, esse é o problema. A caixa que tem muita Negev é foda de abrir. Ó, por enquanto, estamos no profit praticamente. Então, vamos abrir uma, duas, três e quatro. E, manos, essa caixa aqui eu já dropei luva, né? Faca eu nunca dropei, já dropei essa luva aqui nessa caixa. Eu queria muito dropar uma faca nessa caixa, mano. Ou uma Blaze, uma Hot Rod, seria bem legal. Ó, por enquanto, só profit. É uma caixa bem legal. Bem boa. E, mano, por enquanto só profit, vem bastante orbital, block, Hyper Beast nela, vem bastante. Bloodsport eu já tirei também. Quase ficou na luva. Ó, essa Tech Nine aqui vem bastante, 6,91. Perdemos um pouquinho só. E vamos ver aqui o que vem pra gente. Mano, uma Shadow. Mano, já pensou se a gente pega uma 9 Lore com 2 dólares? Cara, sem mortal pra trás, tá ligado? Essa CZ aqui é um problema, vou falar pra vocês. Essa CZ aqui é um probleminha, cara. Ela vem bastante também, vem mais que Negev até. Essa CZ, essa 12 e essa 1, que cara do céu. Quando você vê, você chora. Essa daqui é um pouquinho cara, né? Essa Negev aqui, Gathermesh? Não. Nossa senhora. Essa P90 ela é boa, mas também não é lá das melhores, não, cara. Se você não der sorte, ela vem com preço péssimo. Espero dropar. Ó, mano. 40 dolinhas essa Glock? 28 dólar, vai, 28 dólar. 28 dólar, 12 dólar. O God pagou ali 5 caixas. Um pouquinho mais, na verdade. Mais 6. Uma orbital, mano. Faz tempo que eu não pego uma orbital aqui. Passa, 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 passa. Isso daqui é o problema. É a Baratati que é meio cara, verdade. A Negev aqui, quando vem, não é tão prejuízo. Essa P90 seria legal. Mano, uma Hot Rod, uma Hellfire também, velho. Nossa senhora. Ó, veio a Orbital. Chamei ela, ela veio. Ela pode vir até 40 dólar, hein? 27 dólar. Mano, essa skin tá vindo muito caro ultimamente, cara. Por isso que compensa abrir essa caixa. Porque se você abrir uma dessa daqui, se você pegar uma dessa, cara, você tá feito, na moral. Sou 2 dólares, pegou uma de 30, mano. Você tá feito, velho. Profitou ali 10 vezes ali em um segundo, tá ligado? Menor. É uma Negev bonita, só que não vale porra nenhuma. Vamos abrir uma dela aqui. Não
Desert Strike. Também não vale nada essa Negev, mas é bonitona. Mas é uma Negev, né, mano? Quem joga de Negev? Esse é o problema, cara. Quem joga de Negev? Mais uma Negev Bratata. Barra Bratata, Batata, capa. Mais três aqui. Para. É, mano, podia ter parado, né, brother? Manos. Estamos aqui agora, é umas 8 da manhã, 7 da manhã. 7h50 da manhã, tá cedão. Tem 800 pessoas no site já essa hora, velho. 1h29, mais 4. Lembrando, semana de 35% de desconto, semana do barbecue. Barbecue. Barba e cu, que isso, velho. 4. Vamos ver. Manos, não veio nada muito legal. Eu tava sinceramente na esperança de dropar alguma coisa bem cara, velho. Não veio nada tão legal. A gente começou com 99 dólares, tem que ter saído com mais que isso no final. Sinceramente, eu não sei se a gente tá no profit, velho. Tá, se vir outra cadeia, a gente tá. E se faz na faca também. É, cara, eu vou arriscar que a gente tá no profit. 92, não tamo, cara do céu. Mesmo com vindo skins raras, a gente não tá no profit. Esse é o problema dessa caixa. É uma caixa muito boa, recomendo que você abra, mas não abra muito dela. Porque mesmo dropando uma skin ali de 27 dólares, que foi a melhor que a gente tirou, e outras de 12, 7, vem muito dessas skinzinhas baratas aqui, tá vendo? Eu vou fazer um contratinho pra ver se a gente recupera um pouquinho, pelo menos. E beleza, 9, nossa, recuperamos. Nossa senhora, isso aqui foi um profit god demais, cara. É 434. Outro profit, bom. E mais um de 1,56 e veio. Nossa senhora, velho. Mano, muito profit, guys. Recuperamos. Tamo no profit agora. 100 dólares. Profitamos 1 dólar. Então é isso. Esse foi o. Vai lá. Pode ser que você se dê muito bem. Só não tenta abrir muita dela igual eu fiz aqui no testando. Porque é praticamente o que eu faço pra testar, né? Pra vocês. E pode ser que muita dela não dá bom, mas uma ou duas aí pode ser bem bom, pode pegar uma skin bem cara. Então é isso, utilizem o código amigo aí no depósito, ganhar os 35% de bônus, mais um brindezão. É nóis, valeu!